Um homem caiu de uma embarcação no porto da Manaus Moderna enquanto descarregava bananas. Segundo a polícia, ele bateu com a cabeça e desapareceu no Rio Negro. O acidente envolvendo o carregador, identificado como Jaime Pereira Maquiné, de 20 anos, aconteceu nesta quinta-feira. Ele levava uma carga de bananas quando caiu no rio. As primeiras informações é que ele teria sido eletrocutado, mas segundo a polícia, não. Ele entrou no barco, quando saiu com a banana, ele pisou no barco, escorregou, caiu no rio e desapareceu. O barco é esse, com o nome Neto e Silva. Familiares estiveram no local. A esposa Larissa Paz dos Santos aguardava por notícias dentro do barco. A gente recebeu informações que por volta das 5h30 da manhã, o cidadão, a vítima, estava fazendo um carregamento de banana, quando ao voltar para o barco, escorregou na borda do cais, bateu a cabeça e caiu ao rio. Os sargentos do Corpo de Bombeiros, Barreto e Geonivan, foram os responsáveis pela operação de mergulho. Eles passaram quase toda manhã em busca do rapaz. E olha, infelizmente, até o momento, a vítima ainda não foi encontrada. As buscas continuam até daqui a pouquinho, às 18 horas, e devem ser retomadas na manhã desta sexta-feira. O comércio já abriu a temporada de liquidações. A meta é atrair os consumidores para zerar os estoques depois das festas de fim de ano. Janeiro, início de ano e de queima de estoque. Apesar da alta demanda registrada no período natalino, muitos objetos ainda estão nas prateleiras e nos depósitos das lojas. Durante o mês de janeiro, todo o comércio da capital estará com promoções e descontos de até 70%. Quem guardou um dinheiro extra vai aproveitar para sair de mãos cheias. E vale tudo para chamar a atenção. Neste shopping da zona centro-sul da capital, as vendedoras usam faixas para atrair clientes. É simplesmente que há uma sobra. Muitas das vezes não sabe a concorrência o que trouxe. Então, nós vamos ter aí confecções vermelhas que já passou do Natal, então fica paralisado. Então, o pessoal começa a queimar o preço. A branca, que é na entrada de ano, também as que ficaram vão fazer preço. Árvore de Natal, pisca-pisca. Quem quiser, compre agora, porque o preço é capaz de estar abaixo do custo. Segundo informações da Câmara de Dirigentes Lojistas, a expectativa é que com essas liquidações, depois das festas de fim de ano, as vendas cresçam em até 8% e que os comerciantes consigam superar o número do ano passado. Todos os segmentos estão em liquidação. Nesta loja de eletrodomésticos, muitos objetos entraram em promoção, tudo para agradar o cliente e garantir as vendas. Nós estamos vendendo um pouquinho de cada, linha branca, eletro, nós temos TVs, temos freezers, fogões, enfim, uma variedade de produtos para vocês, clientes especiais. Então eu acredito que quem pesquisar um pouco, correr um pouco mais, verificar, vai ter excelentes preços, podendo fazer uma economia muito boa. O calendário cultural do Amazonas deve ser fortalecido esse ano com ênfase nos festivais do interior do estado. Olha, festas como o Carnaval e também o Festival de Ópera devem ser reformuladas. A meta é gerar emprego e renda e, é claro, atrair turistas para o Amazonas. A agenda cultural vai incluir os municípios do interior, visando a geração de emprego e renda. Em Manaus, o trabalho terá foco nas comunidades, valorizando as festas locais. Os planos foram anunciados esta manhã pelo novo secretário de Cultura do Estado, Marcos Apolo Muniz. Nesse primeiro momento, será feita uma análise de todos os contratos vigentes e a reformulação da programação cultural, incluindo o espetáculo de Natal e o Festival de Óperas. Então isso vai acontecer a partir do diálogo com o governo federal, nós colocarmos em prática o Conselho de Cultura, que isso também vai depender do diálogo com a classe, e a partir daí a gente consegue estabelecer um fundo de cultura. O próximo passo agora é a organização do Carnaval de Manaus, como bailes tradicionais e o desfile que acontece no sambódromo com as escolas de samba do Grupo Especial. Inclusive, os dirigentes das escolas devem receber informações de como as verbas serão repassadas para cada agremiação. Nós já estamos entrando no sambódromo para ver toda a parte estrutural, tanto o pessoal da CEINFRA como do Corpo de Bombeiros. Em paralelo a isso, nós já estamos trabalhando toda a parte de recursos editais, vendo toda a questão junto às escolas, dos mecanismos e procedimentos para que os repasses sejam feitos. E a partir dessa reunião que teremos com eles, nós vamos estabelecer uma agenda
e um cronograma de ações que culminará no nosso espetáculo. Vai ser mantido o Festival Folclórico do Amazonas, que acontece no Centro Cultural Povos da Amazônia, bem como outros grandes eventos integrantes do calendário da cidade. Após o carnaval, os olhos da secretaria estarão voltados para o Festival Folclórico de Parintins. O secretário deve reunir com os dirigentes dos bois Garantido e Caprichoso para a definição de verbas e da organização do festival. O Jornal em Tempo de hoje termina aqui. Você também pode acompanhar o nosso conteúdo pelo Facebook TV em Tempo, pelo Instagram TV em Tempo Online. Muito obrigada pela companhia. A gente volta a se ver amanhã ao vivo. Até lá!